o certificado, mais o kit do Compass Londrina Casiano. E vocês não esqueçam das armas, hein? Elas não podem ficar aqui até o final, ok? Temos que jogar as armas. Todas as armas no lixo. Ok. Próxima escola a se apresentar é o Colégio Estadual Newton Guimarães. E mais uma vez, Londrina quer? Tá fraco, né? Londrina quer? Dá pra ficar mais bonito ainda. Londrina quer? Thank you.
apresentada aí pro, aos responsáveis do evento. Thank you.